long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. You say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same.
compare the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh, you'll break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. 'Cause some things never change, never change. Oh, redemption never came. I'm used to waiting. Are you? Would you be waiting there too? I'm used to staying. Would you? Would you be waiting? Would you be waiting? Would you be waiting? Would you be waiting? We can't find you. I'm used to waiting. Are you? Would you be waiting there too? I'm used to staying. Would you? Dá a chave aí. Chave. Pulei também. Aqui, ó. Passar a manta por dentro aí também, ó. Tá.
Nada? Reinicia ela também. Tá. Se ela não consiga acessar mais. Eu acho que vai dar pra você ir. Também acho. Não, mãe, de nada. Você só não escutou, pode subir. Segura aqui. Cuidado só com a fiação elétrica lá, viu? Tá bom. Pode morder também. Não sentiu nada macio aí, não? Não. Mas não tá pegando rápido, né? Tá não.
aí? Tem. Tem como você olhar aí? Vou tentar. Demora um pouquinho pra ela ligar lá, né? Tá, é. Veio descendo, não? Não sei. Uai, tenta aí. Se conseguir tirar pra cima, acho que o fio também não dá, não. Ah, é, os fios não dá não, os fios tá esticado. Eita. Aí o que você faz? Só não tem um pincel aqui. Hã? Pincel. Marca com a chave mesmo, ué. Vai ser só a posição. Dá um risco a chave aí. Aí você desce. Todo dia tem que descer pra pegar a outra. Tá. Lá ficou bem plugado o cabo lá dentro. Ficou lá, né não? Aquela vez queimou só de baixo. Não, de cima também. Muito raro mesmo. É o parafuso que tá ruim. Tá cheio de mel. Mano, é igual tem uma redonda salada de carro lá e o canhão que serve nela. E o canhão vermelho. Tem que descer aí e pegar um estilete. Pode ser que dá pro estilete.
Tava, mas eu tirei do bolso. Achei a ponta aqui de jeito nenhum. Não, deu pra tirar aqui. Deixa um jeito de você manter a light ligada aí pra ela manter na outra. Você vai descendo o cano sem tirar ela, entendeu? Entendeu? Aí eu tranco a outra na outra. Na mesma posição, viu? Um pro lado, um pro outro, porque aí melhora pros dois lá. A minha virada mais foi aquele. O cabo lá foi eu, tá belezinha. Tá. Então vai ser de cima ali. Cadê ela? Querer estilete? Vou. Querer também. Aqui, ó. Ela aí. E a fonte caiu aquela hora. Tá lá no chão. Se não tiver estragado, né? Que ela tava funcionando. Aqui, ó. Não tá nem 79. Essa sacolinha aí é nossa? É. Ai. Isso aqui tá esquisito demais. Você já pegou? Peguei. Não. O pincel também. Ah, mas você já tirou a outra, não tirou não? Não, aí. Tirei como? Tem ferramenta? Ah, só descer. Entendi. Igual o Fernando, entendi. Como vai de leve? Não vai ser uma fonte.
Vai dar certo lá, né? Ai, Da outra vez não teve que baixar, não lembro o que foi, teve que baixar. não é essa canhão. Uai, a outra, essa aqui é a grandona. Não, tá distorcendo aqui, ué. Não, aqui eu não sei, né? Uai, eu já sei que dá. É, aqui é. Ah? Deixa eu ver aqui a outra que tá aqui. Não, mas a outra que tá aqui é a pequena. É a média. Veio ter me entregado as 3 logo. Daí, não, Juninho, você vai precisar dessa aí lá em cima, meu filho. Pô, não. Ué, lógico que vai. A outra lá é grande também. É que pena. Bora, bora, Lan. Acelera o passo, senão nós não termina hoje, não. Olha o Lan, pega pra ele. Vamos pega pra mim, isso daí. Vamos contar que eu vou ficar todo pregando. Pega a outra canhão aí, sobe, entrega pra ele. Segura aí, Juninho, no porte aí, pra não passar tanto estrada. Tem que passar nesse aí. Não passa não. Força ele aqui, ele passa, peraí. É, Tem que passar de cima. não passa não. Algum jeito nós temos de passou. É, a posição da escada, eu acho que eu tava mais em pé. Um pouquinho, então eles passaram de cima. Não passa. É, tem que passar aí, ó, onde tá passando por fora. Você vir no mais um, então no outro eu passo. Como assim, pra dentro ou pra fora? Pra fora. Tá chegando e não chega. É, vai ter que ser forçando mesmo.
Vixe Maria. Era do lado de cá, meu. Ué, pegou na gaia. E ela quebrou. E ela tem outra lã. Então, Eu ia amarrar aqui, né? Eu não ia jogar. você joga na onde tá lá e não quebrar. Joguei, mas ela pegou na gaia ali, ó, do trem. E saiu. Você caiu aqui, ela não acertou lá. Não vai entrar. Olha aí primeiro. Quando eu subir. Essa outra conectada ficou fora da antena. É mesmo. Tanto de teia de aranha. Ó, parece que vou acertar ela. Chegando, atrapalhando. O que deu da mulher lá? Sei, ué.
Bom, então. Só acha, sobe mais? Não, é eu. Tá tudo. Sim? Sim. O cano tá tudo torto. Não. Não, mas a light beam alcança, o problema é lá em cima. Acessa aí a light beam pra mim ver, pra mim. É. Quanto que tá o sinal? Quanto tá agora? Vou mexer nela daí, peraí. Mas você só bambeou ela, né? Só. É, só você virar ela. Se tivesse vendo, eu falava pra você, pra vocês. 68. Aí? Não, saiu de novo. 72. 70. 65. Então quer dizer 54 aí é o lugar, ó. Vou apertar ela aí. 58, 59. Tá saindo, 60. 59. 60. 57. 53. E aí? Apertado. Beleza, acaba de apertar aqui aí. Tchau, obrigado. Só o menino pisou. Foi mais fácil que da última vez. Mas tá do sol, né? Porque o sol tava até encostando na gente. Só terminar de apertar aqui tá pronto. O Arduino sempre tá com o cu dando bote, porque eu não falei nada de ninguém morreu. Vamos solucionar aqui, mano. Acelerando pra nada agora. Daqui uns 40 minutos eu tô indo. Põe cerveja de homem pra gelar nessa porra aí, velho. As munição que tá tentando até aqui, velho, no meio do mato, tá doido. Mas você tá no meio do mato aí. Não, pois é, mas falando, ué. Mas não tá dando sossego em lugar nenhum, ué. Ó, jogar Lá, esse canhão. ó. Parece que quebrou também. Pois é. Comprar um cintinho daquele. Uma bolsinha, já viu? Aham. É, Uai, o problema é lembrar, igual tem a bolsinha lá, mas cadê? Que lembra? ó. Já tem uns dois nessa rede aqui. Eu acho que eu tô escutando um vídeo falar da internet funcionando.
Quebrou? Pode descer que eu me ajeito na escada. Tá bom. Eu preciso cortar o fio lá. Cuidado comigo aqui. Isso aí. Não tô te vendo não. A mãe desceu, eu fui pegar na bunda dela, ela pulou, bateu a bunda aqui, ó. Querendo se machucar aqui. Fala. Ei, eu ia atravessar aqui. Aí nós tava enrolado. Eu ia vender dessas bichas lá, ó. O homem também. Esse. É lá pra sua tia lá, ó.